Não precisa mais tirar as cartas. Não? Não. A senhora não lembra de mim? Ah, fica difícil, né, minha filha? Muita gente. Mas eu estive aqui há 3 dias. A mulher do... Do Bruno. Ex-marido. Esse. Babaca. Puto, cafajete, sem vergonha. Ah, que depois de tantos anos de amor, não? E partiu, sem deixar aviso. E noivou com uma moça de 19 anos, uma semaninha depois. Esse mesmo. Não lembro. Não? Não. Você acha o quê, minha filha? Que só você tem o privilégio de se casar com um homem desses? Não, mas é que eu pensei... E aí? Fez a simpatia do limão? Fiz. Cortou a ponta da cueca dormida. Pendurou na porta de entrada da casa? Sim, sim. Ah, depois jogou açúcar no limão e chupou. Podia ser açúcar mascavo? Sabe o que é? Eu acho mais saudável. Porque eu não gosto muito de açúcar branco, porque eu gosto de me manter assim... Se o santo for gordo, até melhor, né? Então eu fiz tudo certinho 3 vezes. Ah, que bom, que bom. Que joia, gente. Eu exagerei? Minha filha, tem mulher que chupa a cueca e pendura o limão. Que triste, né? E aí? Ele voltou? Voltou. E qual é o problema? Eu me arrependi. Mas do que, minha filha? Você não queria ser bofe mais do que tudo na sua vida? Queria sim. Era, doutora Silmara, era. Mas é que nesse meio tempo eu conheci um outro rapaz. Nossa. E o que foi? Não dá pra desfazer o que a gente fez? Trocar. Será que não inverte o resultado? Como assim? Eu pensei, a gente pode cortar um pedaço da porta, botar no limoeiro, pegar a cueca, misturar com açúcar mascavo, junto com o suco de limão, mistura tudo e... Que suco? Eu não sei que suco. Oh, meu Deus, eu tô nervosa. Será que a senhora não entende? O Rodrigão daqui a pouco vai estar lá em casa e vai ver o Bruninho fazendo palavras cruzadas. O quê? Ele não gosta de palavra cruzada? Isso não tem a menor importância. Quer dizer, será que tem? Que mania que o Bruninho tem, viu? Que coisa mais idiota ficar fazendo palavra cruzada, procurando palavra o tempo todo. Nossa, vou te contar. Bom, mas isso também não tem a menor importância agora. Dona Silmara, eu não posso perder esse homem. 30 aninhos, na flor da idade. Como é mesmo o nome dele? Do meu gostosão? Sim. Rodrigão. Como assim? O que foi? Eu conheço o Rodrigão. O cara é famoso aqui na praça. É, famoso por quê? Porque sempre aparece uma mulher querendo trazer ele de volta. Por quê? Porque ele desaparece sem dar notícias. Ah, minha filha, esse cara é o maior 171. Eu vou te dizer uma coisa, querida. Esse aí nem simpatia segura. Se eu fosse você, saia fora. Ah, sério? Mas será que ele... E tem mais outra coisa. Tem? Não vou falar. Fala. Não, melhor não. Fala, dona Silmara, por favor. Bom, dizem... Dizem que ele joga nos 2 times. Pronto, falei. Impossível. O meu Rodrigão, impossível. Imagina. Yeah.
Impossível, imagina. 1,80m, moreno, surfista de praia, barriga tanquinho, não. Esse mesmo? E que tá sempre com um mulatão do lado dele, hã? Sempre de olho nele, hã? Mulherengo e cafajeste, ainda vá, né? Mas gay? Ah, é assim, a coisa não tá fácil não, viu, minha filha? É. A senhora tem razão. Eu acho que eu vou seguir seu conselho, né? Porque Bruninho, tão bonzinho, né? Tá lá em casa. Ah, graça, Bruninho, gente. Acho que eu posso dar uma chance mais pra ele. Uhum. A senhora tem razão. Eu vou ficar com o Bruninho. Dona Ciomar, muito obrigada. Obrigada por tudo. Imagina, sim. Imagina. Só acertar aqui com a minha auxiliar, viu? Mas será que eu posso saber mais um pouquinho sobre o... Por favor. Madame Ciomara tá muito cansada. O Visa tá fora. Fora de serviço. Nós não trabalhamos com cheque aqui, né? Sim. Dinheiro, tem dinheiro? Tenho, sim. Com licença. Tô indo. Cansada. Obrigada, dona senhora. Obrigada. Sim. Inferno. Oi, seu Bruno, tudo bem? Não, o senhor pode ficar tranquilo, ela não vai voltar nunca mais pro tal do Rodrigão. Não, garanto, sim. Não, fiz um trabalho aqui de primeira, mas com galinha preta e tudo, sabe? Sabe o que é que, seu Bruno? É que eu tô vendo aqui nas cartas, uma coisa que realmente pode mudar o seu futuro. Dá para o senhor largar as palavras cruzadas, Você gosta de palavra cruzada? Oi? Se você gosta de palavra cruzada... O que é? Esquindolele, outra vez esquindolala.